Pessoal, vocês sabem a galerinha do ele, né? Ele sim, I love Lula. Aquelas pessoas do Nordeste. Bastou menos de um ano de governo Lula para muitas delas se arrependerem do seu voto. O que está acontecendo no Nordeste, eu não vejo que a mídia noticia, pelo contrário, ignora completamente. O foco deles está em passar pano para o Lula, da forma que for, porque está cada dia mais difícil de passar pano, e não estão falando sobre a situação catastrófica do Nordeste, sobre o retrocesso gigante que o Nordeste sofreu, e como tem muitas e muitas e muitas pessoas, muitos nordestinos que estão sem água. Água é uma coisa básica, água é uma coisa que você não nega nem ao teu inimigo. Água é uma coisa assim que é fundamental para a vida. E muitas pessoas estão sem água, pedindo água pelo amor de Deus. Olhem esses vídeos, esses compilados de vídeo, esse compilado de vídeos que eu fiz mostrando essa situação horrorosa e que infelizmente essas pessoas estão tendo que passar por isso para aprender, para ver se de uma vez por todas elas aprendem a votar. Agora estão começando a se tocar. Por quê? Porque foram 14 anos de PT, eles não conheciam outra realidade. Aí veio Bolsonaro, eles viram o quanto avançaram, mas não deram valor. Aí voltou o retrocesso, aí dá aquele choque de realidade, né? Opa, peraí, né? Que mudança brusca foi essa? Agora, meus amores, vão ter que arcar com as consequências. Olhem esse vídeo. Há exatamente 10 meses eu estava aqui rindo e tirando sarro da casa dos patriotas, dizendo: vai para lá, seu gado, seu alienado, tomando sol e chuva aí, e seu mito viajando. Hoje somos nós. Como as coisas mudam, né? Hoje nós estamos aqui tomando sol e numa fila dessa aí para almoçar, para continuar lutando por água, coisa que nós tínhamos vontade, né? E o próprio mito, né, dos patriotas, como também. E nós sendo um grato, certo? Sendo claro, um grato, fizemos o erro. Hoje estou aqui, brigando para ter o direito de ter água para apoiar nossas plantações, para dar água aos nossos animais, certo? Olha aí a luta. Hoje o que resta é o sentimento de revolta e arrependimento de ter feito esse erro, acreditando que promessa de picanha e cervejinha no final de semana. Hoje, o que é que resta para a gente? Não tem água, não tem picanha. Não tem cervejinha, não tem emprego, não tem Bolsa Família, vale gás, nada. Estamos aqui, no meio do ODR, né, lutando para o nosso direito de volta à água, que é o fundamental, principalmente para nós nordestinos, que é muito quente aqui no Nordeste. Mas assim mesmo, as pessoas ingratas, é assim que acontecem as coisas, nós fomos ingratos. Eu reconheço o meu erro e peço desculpa a todos vocês, Patrícia. Já é um bom começo, reconhecer o erro. Só que agora tá um pouco tarde demais, né, para se arrepender, mas tudo bem. Você, Bolsonaro. E você, sim, trouxe dignidade pra gente, certo? Essa sua exposição estava parada há muito tempo e você veio, certo? Trouxe o exército aí, o exército trabalhou, que a gente trabalhava até a noite, entregou pronto pra gente e a gente não soube reconhecer e agradecer pelo que você fez por nós. Galera, o PT já contou mais de 1.500.000 de Bolsa Família. Veja que essa. O pai dos pobres, o pai dos pobres, aquele que as pessoas falam que tira todo mundo da pobreza, hein, da extrema miséria. Mulher fala só para vocês verem. Só se for a família Veja dele que ele isso. tira, né? Aí, presidente, a gente pobre elegeu você para a gente arrumar um trabalho digno, poder fazer nossa compra de mês, para a gente poder estar pagando nossa conta de água, conta de luz, não é isso? Comprando nosso gás, sair da miséria, né? Mas a gente votou, ele te elegeu para voltar para a miséria de novo. Que isso aqui no governo de Jair Messias Bolsonaro, no país estava na crise, o país estava na crise, mas Jair Messias Bolsonaro não deixou a gente cozinhar na lenha, não, e tampouco começou já, não, viu, seu Judas? Agora tá bonito. Miserável, cadê o emprego, rapaz?
Além de você tá tirando os empregos do povo, as barracas dos outros, os comércios, você tá tudo fechando, presidente. A gente, ó, que botou em você, tomou no toba, pai, ó. Agora a gente aceita que dói menos, chora, reclama pra dentro, engole o choro, ó. Tô engolindo, ó. É isso mesmo. Aqui no trecho Malhada. Olha essa situação. Tô com meu amigo aqui. Qual motivo aí, meu irmão? Tô bloqueio. 90 dias, não vai sem água aqui pra nós. 90 dias. 90 dias sem água. 90 dias. Sem água pra nada. Tem que estar tomando pra cozinhar, pra tomar banho, pra tudo aqui, velho. Água pegou nada. Todo dia geral tem, viu? Quase igual. Aí a população de Grindal. Você viu uma gritando, faz Sueli. Quanto tempo mais, hein? Quem sabe as pessoas finalmente entendam, né? Coloquem na cabecita que o PT, que os esquerdistas, eles não querem tirar vocês da pobreza. Entre mais pobre você, melhor para eles, porque você se torna cada vez mais dependente. Quem sabe agora, passando por toda essa situação, as pessoas finalmente entendam quem é o PT e quem é, como é a ideologia que eles defendem, batem no peito e se orgulham. Mas, infelizmente, gente, tem que passar pelo sofrimento para ter a lição.